essa. Yes, vaca. Uofania. Yes. Mas eu disse que não você não avisou. Yes, só não quero ir na minha. Dziękuję bardzo. Dziękujemy za ten cudowny spam, moi drodzy. Wiecie jak tutaj. Para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack, roleta, quest game, high low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Para você que quer uma renda extra jogando Tibia, o Kingdom Swap encerra sua fase de pré-lançamento dia 15 de dezembro, com mais de 13 mil seguidores nas suas redes sociais, 11 mil contas criadas e 44 criadores de conteúdo fazendo parte desse novo projeto. Além disso, a whitelist já está rolando, se você quiser comprar seus Kingdom Swap tokens antes de todo mundo. E também queremos anunciar a nossa parceria com Tibia Blackjack, caso você queira tentar a sua sorte com Kingdom Swap tokens e multiplicar o seu dinheiro. Links na descrição. Vem aí o Hadzot AZE-XP, um servidor com todas as mecânicas do global, funcionando 100% com stages de experiências fáceis, onde você será capaz de aproveitar todos os bons momentos do Tibia, com poucas horas de gameplay. Você não vai ficar fora dessa, né? Crie já sua conta, easy.hadzot.com.br. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Salte, verga. Hijo de su perra madre. Me morí, loco, güey. Verga, iba. Pero. Un chingachito, güey. Só tá ali, eu também tô com uns 4 dias pra ser ligado aí, velho. Mano, ele bateu a vida baixa e eu já tava puxando insta cura nele, velho.
Mano, ele só explodiu, cara. Eu levei um susto, cara. Caralho! Chama no vestiário, rapaziada! Fazer a campanha diferente, então, César, tô pensando aqui agora. Vou fazer a campanha. Morreu. Só não taca gelo nele, mano. Taca só GFB que tá bom, irmão. Coloca sobe que o Carlinho te deu. Mam, sol Bastian. Ai ai. Sol Bastian tylko, ale no. Zawsze coś. Lion Shield, chupa essa manga, chupa essa manga. Clipa aí, rapaziada. Longue pesa boa, sai da PT aí, rapidão. Mas por esses tempos eu tô preferindo MS. Que isso? Mataram o EK, meu Deus! Mataram o EK! Meu Deus! Que porra é isso? Deu! Deu pro lanche!
tem uma outra hunt que tem ele? Não que eu me lembre. Vocês acreditam que eu trouxe aquele Juggernaut aqui, ó? Não é isso. Ai! Ai, eu morri! Ai, não acredito, mano. Morri. Me cura! Vai, com H. Mata essa bosta aí. Segurou? Porra! Tomei um HS. Sem ideia. Crazy, do the mumble like a crazy nigga.